John. Boas, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da GTA V. Manos, vamos continuar a fazer aqui os carrinhos épicos de Velocidade Furiosa. Todos, mano, seja de Velocidade Furiosa 1 ou 2 ou 10, é igual. Pá, e a garagem está a ficar muito, muito linda, manos. Eu estou a curtir milhões a garagem. Pá, vamos ainda para o quinto carro, mas eu já estou a curtir entrar na minha garagem e ver estes carrinhos épicos que nos fazem lembrar de Velocidade Furiosa. Pá, é verdade que não ficam 100% iguais, manos, mas ficam muito semelhantes. Por isso, está top. Por isso, carrega no like, manos. Esmaguem um botãozinho do like, não se esqueçam. Ah pá, vamos ver o carro e tal e ninguém dá like. Carrega no like aí. Deixa o teu comentário épico, se posso sugerir carros também, manos. Está-se bem. E vamos para o Skyline R34, manos, do Velocidade Furiosa 4. Aquele azulinho, assim, aquele azul escuro, mano. Vamos fazer aqui com o LG. Vamos transformá-lo em LG Retro, como devem calcular. Vamos então, manos, vocês já viram aí o clipezinho que eu deixei no início. Estão a ver a foto aí no canto superior direito. Então, chegando aqui, meus irmãos, vamos fazer a melhoria. Que é 900 e tal mil. Agora aqui, freios máximo. Para-choques da frente, manos. Para-choques da frente. Para-choques da frente é o terceiro, manos. O de trás. Para-choques traseiro, deixem o stock. Yeah. Deixem o stock, manos. Acessórios, que é isto? Ah, isto aqui, manos. É, mano, deixem o stock também. Não. Metam este. Yeah, deixem o quarto aqui. Remover malha de proteção. Interceptores aqui, meus irmãozinhos. Deixem este. O spray de água. Ou este. Não, é este aqui, manos. Spray de água. Chassis, chassis. Aqui deixem no stock. Portas. Podem pôr este aqui. O defletor de vento pintado. Paralamas, manos. Aqui os paralamas. Eu pensei neste, manos. E neste. Este fica mais larguinho, mas eu acho que é mais este aqui, o terceiro, mano. Vamos pôr o terceiro, paralamas terceiro. O motor, aqui, pá, aqui no motor, mano, é a bota que tem. Aqui deve pôr em azulinho, que é para ficar igual à cor do carro. Aqui bota e ajuste o motor nível 4. Ai, desculpa. Escapamento, manos. Escapamento, temos aqui muita, muita coisa de escapamento. Mas vamos já excluir aqui os duplos. Os duplos, esqueça, não é duplos. Por isso, vamos pôr aqui o 3, manos. Este aqui, deixem aqui o 3. Grado do radiador. É, deixem aqui o 4, manos. Bordas em carbono. Capô. Isto é aquelas merdinhas ali, manos. Não metam, que eu estive a ver e, não, e o carro acho que não tem nada daquilo. Pelo menos eu não reparei. Por isso o capô, vamos pôr este. Não. Epá, isto assim não se percebe muito bem, mas é este aqui, o 7. Capô elevado extremo. Buzina, então, o interior, manos, eu não vou mexer agora, manos. No showcase vocês já vão ver aí os bancos e tudo, mas eu agora não vou mexer porque não vale mesmo a pena. E metam como gostarem. Luzes, para este já não quis não, por todo lado. Manos, o neon, eu também não vi. Ora bem, podemos pôr azul ou então luz negra. Eu se calhar vou pôr a luz negra, manos. Pá, não escolham aí vocês. Eu não vi neon no... Não me lembro, manos. Eu vi aí um clipezinho aí na net do carro e não apareceu neon. Pá, por isso não me lembro mesmo. Eu vou colocar luz negra, meto um azul ou outra cor, mano. Qualquer coisa. Nada em placa, mano. Aqui podemos remover ali a placa, estão a ver? Ó. Por isso removam a plaquinha. Pá, e aqui a plaquinha. Eu vou-lhe fazer uma placa personalizada, ainda não, mas vou fazer. Já a seguir, não achou que é isso, vão ver. E a pintura, manos. Vamos aqui a metálico e vamos deixar no azul, mano. Normal. Aquela onda azul, azul e metálico, e a cor secundária a mesma bosta, cara. Azul, assim, está a ficar lindo, mano. Lindo, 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 mano.
Pá, aqui no interior é aqui para os bancos, mano. Lá está, eu disse que não ia mexer, mas vou meter só aqui a cor, que é o vermelho Torino. Eu meto sempre, manos. Não sei se o carro tem vermelho Torino por dentro ou não. Não sei, no filme não me recordo mesmo, manos. Ora, só nos teto, nada. Teto. Nada, mano. Não tem nada disto, o carro. Pelo menos eu não reparei. As saiazinhas. Olha aqui uma saia. Aqui para o menino. Esta não, esta também não. É, eu acho que é mais esta aqui, a 3, manos. Até nem noto muita diferença entre a 2 e a 3. É, mas sim a 3, manos. Spoiler, mano, aqui no spoiler é, pá, é o sinão do carro, manos. Porque o spoiler é a cor azul, é a cor do carro. E aqui não tem, a não ser estes assim. Assim, reparem. Tem este, mas não tem nada a ver. O spoiler do carro é isto. Não, isto aqui, manos. É mais ou menos isto. Só que em azul. Só que não temos, mano. Só tem em carbono. Reparem, ó. Carbono, carbono. É tudo carbono. Spoilers. Só este. Sei que tem azul, mas não tem nada a ver com spoiler, mano. Lá está. Não, eu vou meter este, mano. Vai ficar sem. Esta parte vai ser diferente, ok, manos? Pá, mas não há milagres aqui no GTA, manos, ok? Por isso metam um spoiler 14. Ou escolham um daqueles azuis, manos. Mas eu acho que este fica mais parecido. Suspensão de competição. Transmissão de corrida. Freios. Instalar. Freios não, turbo. E agora em rodas, manos. Agora em rodas, rodas, rodas. Vamos a desportivos cromados. E é mais ou menos uma cena assim, manos. É, são estas aqui, mano. Metam a jante cromadas Organic Type G. Ou seja, uou, caralho. Metam aí as jantes 11, mano. As jantes em cromado, desportivos 11. Tá, na lista está em 11. Na janela, nada disto. Não nada. Pá, design não metam, não tem nada. Melhoria não meto. Fumaça deixem em branco mesmo. Janelas. Epá, eu vou-lhe dar este cheirinho, mano, mas eu acho que o carro nem tem nada disto, ok? Pelo menos no filme, no clipe que eu vi, mano, o carro nem parece ter nenhum fumo nos vidros. Mas eu vou pôr aqui um cheirinho, o claro, assim. E está, mano, temos aí o R34, o Skyline, mano, do Velocidade Furiosa 4, mano, está lindo. Epá, quem disser que este não está para sair, mano, desculpem lá. Olhem-me esta traseira, mano. Tirando ali o spoiler, mano, mas. Pá, não temos o que fazer, né? É o que temos. Então é isto, mano. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou fazer mini showcases, manos. Eu tenho feito showcases grandes, mas vou fazer agora mini showcases mesmo, do estilo do BM que fiz anteriormente. Não vale a pena eu estar a fazer coisas muito grandes, ok? Vocês querem ver a fazer o carro e façam também aí. O pessoal das mids também façam, manos. Então é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, esmaga aí o like e carrega com tudo. Aí nesse botãozinho do like, subscreve o canal se ainda não subscreveste, manos. Deixa aí o teu comentário épico. Fica bem. Fui.